Please. Parecia uma armadilha. Cuidado, Eloy. A Sarah é louca por armadilhas. E você continua louco pelo som da sua própria voz, Eren. A Sarah. Não vi a hora de você chegar até aqui, Nor. Se meus homens fossem competentes como você, eu já teria me livrado de todos os caras há muito tempo. Que pena eu ter que te matar. Acabou pra você, a Sarah. Mas não tem como a gente passar. Aguarde, Corpo. Creio que me enganei. Nadar em água fria é tipo um treino. Vamos logo. Ela quer que a gente caia em outra armadilha. A gente não tem escolha. Devia ter pensado nisso. Vamos. Armadilhas. Sem espaço aqui. Vai pro depósito.